coração de São Paulo, uma estrutura projetada para impressionar. Afinal, são 55 metros de altura da réplica de um antigo templo, visitado por reis e sacerdotes de Israel. Já são mais de 800 dias de trabalho intenso aqui no Templo de Salomão. Como estava todo esse terreno até pouco tempo atrás e o que já foi feito até agora? Hoje nós viemos acompanhar o andamento dessa obra que segue a todo vapor. Toda a parte estrutural já está pronta. Os 4 anos da fase de projetos renderam ao templo a mais alta tecnologia, que vai possibilitar ao visitante uma viagem ao passado, como no templo original. Edmar, o que as pessoas não vão ver aqui no templo? Olha, nós temos aqui no templo uma arquitetura milenar e também temos hoje alta tecnologia aplicada. Uma das coisas que nós nos preocupamos muito realmente foi com a acústica. Nós aproveitamos a parede dupla para poder colocar esses dutos entre as paredes. Os dutos são responsáveis pela exaustão e ventilação dos 2 subsolos de estacionamento. Além disso, há 3 pilares principais que são reservatórios de água, com 270 mil litros em cada um, para o sistema de ar-condicionado. Esse revestimento que você está vendo, que é um revestimento... Ele não é assim o acabamento, isso aí é simplesmente termo, que é para segurar água gelada lá dentro. Uma obra totalmente sustentável. Aqui tudo é reaproveitado. Na construção, há mais de 800 profissionais empenhados. E para manter a segurança de cada um, o controle é redobrado. De tempo em tempo nós fazemos uma premiação realmente voltada a um programa de afastamento zero. Cada encarregado, cada responsável de setor, ele também zela pela segurança dos seus colaboradores. Dentro de um mês, se não tivermos nenhum acidente com afastamento, ainda promovemos uma premiação, né, realmente pelo empenho. Conforme as normas do Corpo de Bombeiros, saídas de emergência não faltam. O templo é tão grande que a gente até se perde. Em qual parte estamos do templo? Só localiza a gente. Bom, para localizar vocês, nós estamos aqui à frente principal. É a porta principal de entrada na nave. Aqui as saídas laterais e entradas laterais estão de ambos os lados. Aqui para a rua Júlio César e aqui pela João Boêmio. Não é? E obviamente lá para frente é o altar. Cada mês é possível perceber a evolução da obra. Até agora, já foram investidos cerca de 235 milhões de reais. Dinheiro doado pelos próprios membros da Igreja Universal e por todos aqueles que acreditam neste projeto. Até aqui, 47% já estão concluídos. E todos os esforços agora são para a cobertura da nave. Aí sim, começa uma nova etapa neste projeto. Vocês vão ter uma surpresa depois que cobrir. A obra tem uma evolução muito diferente do que está hoje, porque você libera uma série de trabalhos aqui embaixo que a chuva não consegue mais destruir. Depois da cobertura, um acabamento mais detalhado vai começar, como já foi feito nos subsolos. Aqui já é o finalmente da obra, que você começa a ver já instalações em detalhes que você não vê lá em cima, por exemplo. Os banheiros estão sendo revestidos. A enfermaria e o vestiário para o batismo serão os próximos passos. Este é um dos projetos mais arrojados da Igreja Universal. Com tanto avanço, o que as pessoas querem saber agora é quando finalmente vão poder tocar os pés no tão esperado Templo de Salomão. Preferência antes da Copa. Essa é a meta. É a mais perseguida ultimamente, entendeu?